E aí, humanos, beleza? Aqui tá falando o Patoff. Estamos gravando aqui exclusivamente um dos poucos canais do Brasil que terão Far Cry Primal, além deste canal aqui. Tá no controle 2, tá? Ah, três canais. É. Ok, três canais do Brasil terão gameplay desse jogo que vocês estão vendo agora nessa data. Estações de Far Cry Primal. Nesse vídeo, eu vou mostrar a primeira coisa mais legal que eu já vi, que é domar animais. Sim, se liga. Esse urso aqui é meu. Eu vou fazer um carinho no urso. O nome dele é Zé Colmeia. Bom nome, gostei. Inclusive, vocês vão ouvir alguns gritos. Eu tava rindo, foi realmente muito bom. Vocês vão ouvir alguns gritos. Tem vários youtubers aqui ao redor gravando. E, cara, vamos procurar outro bichinho. Só se liga. Tem um esqueminha aqui de arma, certo? Então você tem suas armas, tá? Você tem vários tipos de clubes, né? Você tem várias lãs, eu vou mostrar isso em outro vídeo. Mas nesse aqui eu vou mostrar a isca. Você joga a isca e aí vai vir algum animal, né? Pega... Ai, ai, tá vindo um animal em cima de mim, calma. Ó, tem um ali, ó. Não, volta aqui, tigre viado. Joguei. Tigre viado não faz muito sentido, mas enfim, tigre. Joguei a isca e ela não tá fazendo nada. Ok. Não animais. Ah, nenhum animal está interessado na sua isca. Será que ela apodreceu ou será que eu recupero? Ah, não, consegui recuperar, beleza. Então eu falo o seguinte. Tá. Se liga aqui, louco. Olha que tenso. Olha, ó, ele viu, beleza. Ó, o tigre foi. Sai, urso, cacete. Você chega perto do tigre, certo? E aí você, ó, segura o quadrado. Silêncio, tigre. Aí, ó, já era. O jaguar está tamed, ele está domado, jovens. Ele é meu, sim, eu posso fazer carinho. Olha só que tigrinho bonito. Do seu Garfield. Tô só roubando o nome da galera. E agora ele é meu, jovens. Ah, Patife, pra que você quer um animal? Então, pela seguinte maneira, pera, eu vou pausar pra ver o tutorial. E eu não posso mostrar isso, então eu vou ter que cortar. Então, pera. Então, beleza, jovens, aprendi. Se eu segurar o L2 e o R1, eu dou um comando pro meu animal, certo? Então, por exemplo, tigre, vai ali, ó. Ó, não. E ele vai pro pico. Beleza, então você consegue comandar ele nesse tipo de coisa. E também você consegue mandar ele atacar as paradas, certo? Essa é a parte boa do bagulho, é mandar atacar. Então vamos chegar aqui perto de alguma coisa que eu queira atacar. Deixa eu dar uma olhada no radar. Pra quem não sabe, Far Cry Primal vai se passar na Idade das Pedras, né? Então larga a arma, larga tudo e vem pro machadinho, arco e flecha aí, controlar animais irados. Eu queria de verdade encontrar algum... Ó, tem criaturas ali pra atacar. Eu vou mandar ele atacar aquele... Boa, mandei, ó. Se liga, ele vai pra cima, certo? Como um predador, eu estou vendo ele ali. Vamos acompanhar, velho. Aqui é quase um National Geographic. Vai, filho. Ele não tá muito bem. Opa, olha! Olha que louco! Tu tá me tirando, velho. Pega ele! Pega ele, Garfield! Vai, garota aí, rapaz! Pegou! Certo, então ele pegou. Então a gente vai vir aqui, ó. Opa, então a gente vai vir aqui agora, ó. E. Ó, eu vou curar o meu bicho, então eu vou usar minha isca pra curar ele e eu vou. Não, peraí. Eu fiz carinho, obviamente, porque ele acertou. Ele é bom trabalho, garoto. E agora eu quero pegar carne dessa criatura aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar a pele dele. Eu não tô conseguindo, eu não sei porquê. Eu deveria conseguir. Me dá pele. Me dá pele. Me dá pele. Eu não tô conseguindo. Cara, mas caçar, como sempre vocês sabem, no Far Cry é importante, porque você pega mais isca, mais dessas coisas. Ali já apareceu um... Opa, tem coisa por aqui, ó. Só se liga, pera, o que tem por aqui? Eu vou ser caçado. Tigre, me ajuda. Ó, meu tigre. Vou me ajudar. Caraca. Beleza, pegamos mais um. Aqui, ó, skin. Agora deu pra pegar. Então a gente vai chegar com a faquinha, pegar carne, pegar pele, esse tipo de coisa. E tá bonito já. Mas ali é inimigo ou será que é amigo? Vamos ver. Ó, posso mandar. Eita, eu achei um outpost. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo. Se você gostou e quer mais Far Cry Primal, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito. Muito obrigado você que assistiu até aqui. Muito obrigado, Ubisoft. Esse jogo está uma beleza, por enquanto. Eu estou muito ansioso. E essa foi a parada de domar animais. A série de animais, se eu apertar pra direita, eu posso escolher uma lista de animais, tipo pokémons. Mas qual que é a parada? Se eu apertar pra direita, eu vou tomar um strike no meu canal, porque não pode mostrar esse menu. Então me desculpem, mas tem um menu de animais. E, ó, agora foca pra minha câmera aqui, ó. Sou só eu. Mas só pra vocês terem uma noção, só nesse beta aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem 17 animais. Os animais têm força, velocidade e furtividade, velho. Porque vocês viram que meu tigre, por exemplo, se escondeu pra atacar. Muito foda, né? Enfim. Vejo vocês no próximo vídeo. Beijo do Patife, até a próxima. Fui.